Buda chamou isso de eu, que é a percepção do eu criada pela mente. Essa percepção do eu criada pela mente é, em última instância, uma espécie de ficção pela qual você vive. Quando você percebe que esse é o caso, outra dimensão da consciência se manifesta em você, que não é a sua mente. Podemos chamá-la de consciência ou poderíamos chamá-la de pretzels. Então, quando você percebe o que a sua mente está fazendo, isso não faz parte da mente conceitual que trabalha com histórias, palavras e conceitos. É uma dimensão mais profunda, ou você poderia dizer, uma dimensão superior de consciência que surge de repente.